Estamos voltando aqui. Vamos pro outro lado aqui. Do outro lado? Vem, Marley. Ali o Marley. Cadê o Marley? Olha ele ali. Bem ali. Sushi. Número aqui, se vocês quiserem comer, ó, é só ligar o número. E tá passeando, Marley. Marley, e aí? Bora passear? Ô, Marley. Ô, ei, tio. Ei, aqui, Ei, tio. planeta Terra. Bora? Olha a cara dele, tipo... Ele gosta de cheiro de plantas. Ele gosta de cheirar todos os xixis, todos os cocôs dos outros cachorros. E de vez em quando ele cheira o próprio cocô. Língua dele balançando de felicidade. Ô, mamãe, o Marley, ele bebeu água no sushi. Bebeu? Bebeu. Está espelhando o quê? Se a mamãe senta, você não vai, né? Né? Voltando com o Marley. Sai, mosca! Vamos entrar. Deixa eu filmar você. Por quê? Esse é o Arthur Lorenzo. Esse é o Arthurzinho, mais conhecido como Miojão. Mamãe, qual era? É por aqui? É, né? Olha a gente lá no espelho. Espelho. Ai, não dá pra ver muito bem, né? Ah, agora dá. Ai, nossa, olha aquilo. Quase que eu pisei. Agora a parte mais chata. Escada. Marley está preparado? Você está preparado? Você sabe que a gente vai ter que te limpar, né? Então, acabou o licinho. É. Escapou por isso. Mas eu vou daqui a pouco. Pega um papel molhado, mentira. Daqui a pouco eu vou lá buscar o licinho e ele vai ver só uma coisa. Ok, pessoal, então, tchau!